O periquito fazendo carinha na calopsita, que coisa mais linda. Vai lá, Kiko, come. A couve, Kiko, vai. Não briga com o Brunão. Que gostoso, a Gaspazinha tá comendo. Que gostoso. Ai, que gostoso. Olha esse paizinho. Olha só, Kiko. Ela comeu a couve, vai. Vai, Kiko, comer ela couve, vai. Vai. Vai comer a couve, vai. Ai, coisinha fofa. Ai, que coisinha linda. Muito linda. Já coube, não vai mais não? Você vai bagunçar agora? Você vai bagunçar com o Kiko? Você vai bagunçar com o Kiko, vai? Vocês vão bagunçar? É, vocês vão bagunçar agora? Vocês vão bagunçar, é? É, vem aqui, Gaspar, vem. Kiko. Kikinho. Kikinho. Gaspazinho, cadê o Blue, Kiko? Cadê o Blue? Cadê o Blue? Vai lá com o Blue, vai. Vai lá, Blue. Cadê o Blue? Ô, Blue! Ô, Blue! Ô, Blue! Cadê o Blue, Kiko? Vai lá com o Blue, vai. Vai lá com o Blue. Vai, vai lá com o Blue, vai. Vai lá com o Blue. Vamos lá com o Blue, vai. Vamos lá na sala com o Blue. Vamos. Vamos? Vamos lá na sala? Vamos. Vai lá o Blue. Cadê o Blue, Blue? Cadê o Blue Blue? Vai lá com o Blue, vai. Cadê o Blue Blue? Cadê o Blue? Cadê o Blue Blue? O Blue.
E vou pegar. Vou pegar o Kikinho. E vou pegar. Vou pegar o Kikinho. Kiko, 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 Kikinho, cadê o Kiko lindo? Kiko. Cadê o Gaspar, Kiko? Vai lá com o Gaspar. Cadê o Gasparzinho? Cadê o Gaspar, Kiko? Vem aqui, venha. Quem é aquele, Kiko? Vem aqui, Gaspar, vem. Paizinho. Achou, Kiko? Achou, Kiko? Achou, Kiko? Cadê meus bichinhos fofos? Cadê meus bichinhos fofos? Cadê?
fazendo tirinha do olhinho de papel.
Uhum.